A mim tá bem larga a fumaça, como a fuma não faz mal, só. Deixa eu ver como. A mim na fumaça, não quero saber como que na baixa, como na faz que fuma na cara, boja, mbé. Mbé? É na mata, só. E mano, e como é de corpo, yo? Manja, como é que você é um bar, ele vai fumar um caia, yo? E chama Dilson, como tem que ir no cu da pia relaxa, yo? Minha mano, a mim que cuida que tem forte, que não aguenta, só. E aí, família, bom na fuma. Meu irmão, que liga cigarro, na. Adesso, buona bim fuma chi ganja lì, chi li ganja di Guinea, buona duro mal, fa la osso come. Chi li nara che te facciamo? A mia duro te fuma papel. Ma che le canara io? A mia da shisha te fazi mal che la? Puta, bo duro mal, come buona vengo para ganja con shisha, bo. Na fa la turu menino capo di fuma, giubi come che buon amico sta lì. Na, que ele é fraco, yo! Na, que ele nada que te faz, na baba, te querendo coisa mais forte! Que ele se machis! Então continua na fumacista, como a boa na fumacista, bom! Eu vi como é que se isso era fácil, o amigo, e duro, na! Abo eu mato filho quente, yo! Que ele é melhor ganja que tem na Guiné! Bom compas, obrigado, passei mais chico de toma, ganja que tá fumado! Ganja ali bom mal! Na, cusa bonzinho! Let's get together to fight this holy and a Gideon. One love. So when the man comes, there will be no doom. One song. Yo, man, abo shisha le forte, credo. Ave Maria, corte sena, yo. Man, mi pensé man que te fuma nunca más. A mi talaga, brabi. Porra, yo. A mi si mami sin camorra, nunca man que te fuma. Mano, liva al casa, como a puto na duro. E da fuma e da fala, só pôr a carreira. Bom, minha mano, tchau, depois não na papia. Puta, vou ter que larga fuma. Se vou que larga fuma, vou na duro. Vou ter que bagobir que música de xilito que não fala pra vou larga.